Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Toca Life Word. Tem uma história bombando no YouTube que é The Amazing Digital Circles. Nunca vi falar, Gabi. Como não? Não tô por dentro dessa história. No momento esse vídeo já tem 150 milhões de visualizações, Shi. Mas o que que tem de tão interessante, Gabi? É uma história, entendeu? É uma história. Uma história de quê, gente? É uma história de... Ué, veja bem. Nossa, então vemos que o Gabriel fez bem não. O estudo dele sobre... Não, eu assisti o vídeo inteiro. Assistiu? Mas é que eu sou ruim pra guardar as coisas. Mas tem a palhacinha Pony. Pony? É, que na verdade a gente não sabe. Ela foi pra esse mundo do Digital Circus. É um mundo digital maluco do circo. Mas ela não mora lá e ninguém mora lá. As pessoas moravam em algum... Não sei, Xi. A galera tá lá, tá você tipo... Você tem certeza que você assistiu, Gabi? É que é o piloto só, entendeu? É que a proposta que o Gabi trouxe hoje aqui é da gente fazer aqui no Toca Life, a Pony. É isso, gente. Então vamos tentar. Eu não conheço, Gabi. Você tem uma foto dela aí pra mostrar pra gente? Sim, eu tenho. E a Pony é essa daqui, ó. Ah, tá. É tipo uma das personagens principais. Parece do vídeo. Uma palhacinha, né? Isso, Gabi? Ela entrou nesse mundo como se fosse uma palhacinha. Mas ela parece também o bobo da corte, não parece? Parece. É uma mistura de palhaça com o bobo da corte e tal. Tá. E aí, a gente vai tentar fazer ela aqui no Toca Life. Os olhos dela são assim mesmo? Nessa cena especificamente, ela tá hipnotizada. Hipnotizado por alguma coisa. Tipo isso, ela tá meio que hipnotizada. Então os olhos dela não são assim? Não. Como são os olhos dela? Os olhos dela são assim. Então são assim mesmo. Tá vendo que é colorido dentro, azul e vermelho? Isso, isso. E é um olhão, né? É um olhão bem grande. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui no Toca Life. Bora lá, Gabi. Eu vou tentar aqui. Você tem que deixar aí pra mim a referência, né? Primeiro eu quero saber onde a Pony vai ficar, Xi. Vai ficar aqui, Gabi. Nesse lugar aqui, ó. Você acha que isso tem cara de um Digital Circus? Ah, não, mas é, o que é um temos. Lugar colorido, cheio de tinta. Pode tal, ser, acho pode que ser, combina né? Sim. Eu vou usar esse daqui de base, Gabi. Tá. E aí eu vou começar com ele alterando, por exemplo, a cor do cabelo. Qual que é a cor do cabelo da Pony? Ninguém sabe. É marrom, Gabi. Olha lá, ela tem um cabelinho ela aqui, tem um cabelinho, ó. É que ela tem um chapéuzinho por cima, né, Xi? Mas essa parte aqui da frente, ó, é um cabelinho que parece tá orelhinha, né? Parece orelhinha. É, mas não é, é cabelo. É tipo um desse aqui, ó, como se fosse isso. Só que aqui, ao invés de azul, é um cabelo marrom, Sim. né? Gente, que tem os dois negocinhos. Você tá indo muito bem. Eu sei. Nossa, mano, a Shirley, ela é profissional do Toca Life. Ainda bem que temos a Shirley nesse canal. Uh-huh. Eu tava pensando em deixar o nome do canal só Gabriel e Gabriel. Uh-huh. Mas aí, acho bom deixar Gabriel e Shirley. Tem certeza? Não é melhor só Shirley e Shirley? Escreve nos comentários. Ei! Não, Gabi. E também ela tem essa cor branca, né? Isso. Que é como se fosse quase uma tinta. É, aqui sabe aquela tinta toca... de palhaço? Tá, é. tá. Aqui no Toca não tem, né? Então eu vou deixar ela assim com essa cor. Acho que é a mais clara que tem na paleta aqui deles, viu, Gabi? É? É. Tá bom. Eu chego já próximo, né? Chega próximo. Ela não tem sobrancelha, né? Não tem sobrancelha. Olha, percebi isso. Será que a gente consegue também tirar? Eu acho que pra tirar essa sobrancelha, se a gente chegar aqui nesse... esse tom e ó, olha, apagou, some. Sumiu a sobrancelha, certo? Beleza. Nariz, ela também não tem nariz. Não tem mesmo. Não tem nariz, Gabi. Gente, eu não tinha percebido. Então a gente também vem com essa cor aqui, ó, e tenta apagar o nariz. Só que ele vai ficar tipo o formato, tá vendo? Tudo bem, o que a gente não conseguir resolver no Toca Life, depois a gente resolve no Photoshop. Photoshop. Boa. E a boquinha dela, Gabi, eu percebi que pelo menos por aí ela tá sempre assim, tipo meia... assustada, tá, né? Tá acontecendo. Meio assim, ó. É porque na história, Xi, ela não faz ideia por que ela tá ali dentro. É. Eu acho que a boquinha que mais combina... A boquinha... Essa aqui. Não, um pouquinho não. Mais... aqui, ó. Aqui, menor. Essa. A pessoa tá bem, tipo... Os olhos dela são imensos. Imenso. Tem que ser um olhão gigante, assim, ó. Olha pra tela. Oh! Você achou! Aí, Gabi, eu percebi também que ela tem um negocinho aqui, assim, ó. Vamos ver se tem aqui também. Embaixo no, dos olhos no dela, né, Xi? Aqui, assim, ó. Tipo... isso aqui. Mano! Que susto. Gente, fizeram a Pony baseada no Toca Life, então? Não. Ou você que tá conseguindo fazer qualquer coisa? Eu você faço é ótima. Qualquer coisa. Você é ótima no Toca Life, viu? Obrigada, eu acho. Vamos continuar aqui. Vamos. Daí agora, Gabi, eu acho que assim, esteticamente, assim, fisicamente tá o mais parecido. O quê? Eu tenho uma dúvida. Posso chamar de Messi do Toca Life? Pode, claro. Tá, mas não vou chamar, não. É, ou Tonta? Posso chamar de Tonta do Toca Life? Não, não pode.
E você, Gabi? É, eu tenho uma dúvida. A Pomni, ela tem o chapéuzinho, né? Com o fã. Ah, sim. Fã. Vamos ver se a gente acha algum chapéuzinho nesse sentido. Tem algo parecido. É, tipo... Ou se vamos ter que apenas manter o cabelo e construir isso no Photoshop. É, pode ser, Gabi. Eu tenho aqui alguns diversos tipos de chapéu do Toca Life que poderia, né, entrar... Aqui, ó. Ah, mas achei pequeno, Gabi. Maior, Shirley, né? Tá no céu. Muito pequeno. Tem que ser grandãozão. Tem que também ser... acho. Oh. Então, eu acho que essa parte a gente pode construir pelo Photoshop. O que você acha? Tudo bem. Eu me sinto bem assim. É melhor, porque melhor. Ficou muito pequeno. Beleza, e fechou. Vamos ver se a gente encontra essa roupa que ela tá vestindo, Gabi. Tá, vamos concentrar, então, nas cores vermelha e azul. Ou no modelo. Que tal esse, Xi? Não, tinha que ser mais tá curto, bem longe, né? Hein? Tinha que ser mais curto. Esse, Xi? Nossa, Gabi, nada a ver. Não, sim. Pelo menos aqui talvez. Ficou com umas manguinhas. É, entendeu? É, a gente usa como base. Tá. Mas aí no Photoshop a gente modifica do jeito que a gente quer. É, porque olha, tem as manguinhas. As manguinhas. E tem essa parte aqui que a gente pode pintar de amarelo. Isso. Aqui no pescoço, tá vendo? E tem a perninha dela, porque tá vendo que ela usa tipo uma bermudinha? Sim. Então vamos ver, Gabi, se a gente consegue achar uma luvinha. Luvinha. O que você acha? Pode ser, uma luva. Que seria onde? Um seria acessório. De preferência azul e vermelha, né, Xi? Mas só de achar luvas já tá bom. E agora? Onde que eu vou achar esse acessório? Se a mestre do Toca Life não sabe... Eu acho que não tem, Gabi. Pessoal, melhor chamarmos a Shirley de tonta do Toca Life. Chamar você de tonto. Não, Gabi, acho que não vai ter mesmo. Não vai ter, Shirley? Não. Mas nem tudo uma bem. Luva? Ah, isso daí é o de menos. A gente vai fazer essa parte não também, não tem luva, Gabi. Xi? Não tem. Mas quantas aqui luvas? É braço. São braços diferentes. Pernas aqui, braços e pernas. Ah, mas aqui, ó, esse tipo de braço. Tipo meio robô? Isso, porque a gente só muda a cor, entendeu? Isso. Mano, ainda bem que eu tô aqui pra salvar não, esse canal. Não, achei que ficou muito robô. Não, Shirley. Olha esse. Shirley, você é muito inteligente. Ah, mas só tem um. Tá, é só apertar duas vezes, Xi. Ah. Aê, boa. Tá, e a perna, Gabi? A perna, Xi, também é... Branca, né? A perna já tava boa, não sei nem porque se mexeu. Isso daqui a gente vai usar como base pra construir a nossa pony perfeita. Ok. Trouxemos, então, a nossa base aqui pra dentro do Photoshop. Eu acho que a gente pode começar pela cor, então, Gabi. Tá, vamos deixar ela da mais cor. Branca, né? É como se fosse aquelas maquiagens mesmo de palhaço, de palhaço, né? Aí, ó. Boa. Coloquei aqui a orelha também, aqui, a outra orelha. A pony mesmo não tem orelha, Gabi. É mesmo. Cadê a orelha dela? Será que tá dentro, tá dentro do chapéuzinho? Eu acho que sim. Vamos remover o fundo dela pra ficar... Ixi. Ixi, complicou, Xi. Removemos tudo. Não. Então vamos remover só aqui fora, ó. Entendeu? Certo. E aí a gente vem com a borracha e apaga o que não vai usar. E, né? Isso. Ó, lembrando que eu sou um grande artista nos desenhos do 2.0, por isso eu sou a pessoa mais apta para mexer na arte do Photoshop, né, Xi? É, uma coisa não tem nada a ver com a outra, ainda bem, né, Gabi? Senão a gente não ia nem ter vídeo no canal. Só pro Zé nem tinha sido criado. Nossa, é verdade, porque... Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Porque o Sapo Zé foi feito por mim também, né, Xi? Foi. Pronto. Ó, termina de pintar branco aqui, ó. Certo. Pescoço. Aqui, a perna também. A perna. Né? Isso. Beleza. Agora, Gabi, uma mão, uma luva dela é vermelha e a outra é azul. Muito bem observado, viu, Xi? Obrigada. Então, desse lado aqui, ó. Vermelho. Eu vou copiar exatamente a mesma cor que tá aqui. Os punhos da luva são amarelos. É verdade. Você tem razão. Então, eu vou pegar o conta-gotas amarelo e... Aqui na gola da roupa dela também é amarelo. Tá. Então, mesma cor. Fluffy. Fluffy. Aí agora, Gabi, a roupa é... vermelha e azul. Então eu acho que a gente tem que reconstruir um pouco essa roupa que ela tá usando e pra tentar deixar igual, entendeu? Tá. Por exemplo... Tem que tirar o cinto. E digo mais, sinto muito, mas vou tirar o cinto. Oh, gente, só tira, Gabi. Foi! Pronto. Certo. Ó, tô pintando do próprio azul porque já vai dar essa impressão de que estamos apagando. Vou deixar só a gravatinha. Com muito cuidado, muito capricho. E aqui tem que ter muita paciência porque qualquer movimento brusco... Como, gente? Opa! Ela tem, Gabi, dois botões enormes, amarelo também, na roupa. Olha ali o tamanho do botão amarelo. Ah, tem mesmo, Xi. Duas bolotas. Bola, duas bolas. Mas antes, é mais inteligente a gente separar a camiseta dela e colocar metade azul e metade vermelho. Eu também acho. Show. Então, como eu vou fazer isso? Não faço ideia. Quer que eu Acabou. Faça? Acabou. Desisto. Não, eu faço. Quer que eu Vamos, faça? Xi. Mostre o seu talento. Eu não sei se eu vou conseguir, hein, Gabi. Eu vou fazer uma linha, então...
reta. Boa ideia! E aqui eu vou fazer uma outra linha não também. Não gostei, Chi. Por quê? Porque a personagem, ela não tem uma linha preta no meio dela. Não. Ao invés de você escrever a linha preta com preto, escreve já com a cor. Porque depois já separa não, e não vai ficar daí linha. Não, vai... não, a personagem não tem nenhuma linha preta. Mas a personagem do Toca Life é toda feita de linha preta. Então a gente vai manter um padrão. Concordo. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o que a Shirley disse. É muito raro ela falar algo que faça sentido, mas dessa vez ela falou. Obrigada, eu acho. Agora, aqui, Gabi, eu vou fazer isso aqui. Já vai demarcar ali, né, Chi? Isso aqui. Boa! Nossa, que torto, velho. Torto? Você não faria melhor. Dá um zoom pra trabalhar melhor, garoto. Olha, que torto. Pronto, tá ótimo assim. Ah, é. Agora eu vou distribuir aqui as cores, Gabi, mediante as cores da nossa Pony. Pony. E quando você começar a fazer essa modificação, gente, já vai dar outra cara. Eu acho que vai dar outra cara. Vocês vão ver só. Olha, então olha a mágica aqui, acontecendo. Azul. Muito escuro, Chi. Um azul mais claro, um azul mais claro. Eu peguei do azul dela. Não, mas é que ali tá cheio de... É o mesmo azul que tá na manga, gente. Vermelho. Aí. Vermelho. Vermelho ali. Vermelho aqui. Azul. Quer dizer, vermelho. Vocês entenderam? Não sabe nem mais as e cores. E esse lado aqui... Azul. Azul. Aqui, Gabi, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz no outro. Tã. Aham. Tã. Por que tá fazendo isso, Chi? Tã. Não, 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 não. Não, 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 o quê? Não, não, não. Olha o original. Abre lá o original pra você ver. Do lado. Põe do lado. Não, não, não. Mas e a faixa amarela? Onde você vai colocar a faixa amarela? Calma, eu terminei. Não terminei. Vermelho. Vermelho. Azul. Azul. Vermelho. Vermelho. Agora, aumento a potência aqui do negocinho. É o tamanho. Tamanho, né? Como você quiser chamar. Eu prefiro chamar o nome certo, tamanho. E vou vir aqui, olha só, cadê? Pega isso. Eu disse pra você que funcionaria. Olha aqui. Palmas pra mim. Terminei ainda. Segure suas palmas. Quase foge. Tcharam. Tcharam. Nossa, salva de palmas. Pessoal. Olha como tá parecida, Gabi. Que lindo que tá ficando. Agora eu acho que a gente precisa buscar, Gabi, sim, esse tipo de chapéu que ela usa. E também uma coisa que o Gabriel não nos mostrou aqui, porque eu particularmente, realmente, não conheço a Pony. Então eu quero saber, qual a cor do sapato dela? Precisamos como é o descobrir. Sapato dela? Vamos pegar outra imagem aqui de referência, Chi. Uhum. Aqui nessa imagem... Dá pra ver qual que é o sapato dela ali, ó. Também a mesma coisa da luva, Gabi. Também a mesma coisa da luva, mesma coisa, pegada. Mesma pegada. A gente pode aproveitar a meia. Tá vendo que tem ali o risquinho preto. É, azul e vermelho o risquinho. Não, eu iria até um pouco mais pra baixo, viu, garotinha? Será, Gabi? Eu iria. Então vai na sua. Ó, completei. Gostou dessa arte? Ah, mais ou menos. Ficou meio torto, né? Legal, que bom que você me apoia. Agora eu venho com o amarelo e... Fluvis. Aí o sapato dela é uma botinha inteira, né, Gabi? Então acho que tem que pintar tudo, não tem que deixar essa divisão isso, aí. Isso, porque... Então uma azul e a outra... Senão fica com cara de sandália. Isso. Já vai direto com a cor, não precisa tirar. Isso! Mas sabe o que eu vou fazer? Isso. Já vou direto com a cor, uma ideia que eu tive. Uhum. Aí eu venho já com azul, ó. Isso. Já vou pintar... Não, joga o balde de tinta. Não, porque tem muitos contornos, Xerilim. Não, era só jogar no contorno. E o outro lado? É. Vermelho. Vermelho. Então, vamos pintar outro sapatinho de vermelho. Olha que total domínio eu tenho sobre o pincel do Photoshop, né, Chi? Não, não é. É igual na vida real. Mentira. Tem uma coisa que a gente esqueceu, eu diria. Não, esqueceu não. Estamos num processo aqui, garota. Então, eu acho que a gente precisa tirar o nariz dela. É mesmo, a gente tinha esquecido. Então, isso que eu disse. E aí tira o nariz dela. Tirei o narizinho dela. E ela tem, Gabriel, sim, cílios. Ela tem aqui, ó, três cíliozinhos, três. Olha. Acho que é legal a gente colocar também. Chi, você é muito observativa. Sim, dá até pra ver a sobrancelha ali, ó, que tá lá atrás no fundão. A gente apagou, então, três fiozinhos de bem sobrancelha. Fininho. Bem fininho. Não, não tanto, não. E não é assim não, viu? Tem que ser meio tombadinho. Ó, fliffy. Não, acho que tá Fliffy. Muito comprido, Gabi. Fliffy. Acho que não é assim. Acho que é bem curtinho, ó. Ah, tá, bem curtinho. Não é proporcional ao olho. Fliffy. Isso. Fliffy. Isso. Fliffy. Agora do outro lado também. Fliffy. Fliffy. E agora, eu acho que ela precisa, sim, do chapéu. Precisa, porque aí isso vai dar...
o tchan final que a gente precisa. Vai. E eu tenho uma sugestão. Vamos buscar no Google Imagens algum desenho já no formato. Porque boa a gente ideia. Aqui não é tonto, vai ficar desenhando pra quê? Se todo mundo já desenhou, né? Claro. Olha esse desenho que eu achei, Xi. Vai ficar bom esse chapeuzinho. Da hora, né? A gente pode... Vai colocar a cabeça inteira, né? Não, não vai colocar a cabeça inteira nada. Nossa, ficou super legal. Ficou. E outra, a gente fez ali de verdade, né? De verdade. Não pegamos o trabalho de ninguém. Tudo bem que vamos pegar agora, agora né? Agora sim. É, pegar emprestado, né? É. Depois a gente devolve, né? A gente devolve. Aí eu venho e coloco o chapeuzinho nela. Que tem que diminuir. Sim, eu vou até, ó... Não, acho que não precisava disso, precisava? Precisa, Xi, porque na verdade, olha só o tamanhão. Ah, ele é grande mesmo. Ele é grande, ó. Uhum. Tá vendo? Ô, Gabi, agora eu acho que tem uma coisa que a gente precisa fazer, viu? Que é super importante pra personagem. Desde que eu vi pela primeira vez, eu não consigo desver. O que que você não consegue desver? Os olhos dela. Porque os olhos dela, ele tem um corte que, tipo, é um pedacinho azul, um pedacinho vermelho. Um pedacinho azul, um pedacinho vermelho. Nossa. Então eu acho que isso daí é super importante pro personagem. Você acha? Acho. Então a gente faz a pizza nos olhos. Isso. Você quer fazer? Eu faço. Faz você, Xi. Tá. Você é, quando é desenho, você é a que domina aqui, né? Tem ó, aqui. Olha o domínio que a Shirley tem, gente. Viu aqui. Uhum. Opa. Eita, eita, tudo errado. Aqui. Olha o domínio, como domina a ferramenta. Agora aqui. Não podemos deixar um artista irritado. A Shirley é a nossa artista. Aqui, ó. Tá todo torto! Que torto o quê? Gente! Para de falar! Não, Xi, por que que... Não, tudo feio, Xi. Feio é você, Gabriel. Gente, como ela não domina. Aí, ó, vou te mostrar agora, ó. Xi, era mais fácil ter feito uma linha reta aqui, outra linha reta aqui, depois feito outra linha, você tinha... Um azul. Azul. Outro azul. Outro azul. Outro azul. Outro azul. Outro azul. Outro azul. Certo? Beleza. Agora vermelho. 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 Ah, que bonito. Eu sempre soube que tu era capaz. Agora aqui. Mágica. A Shirley usou a cabeça e acelerou o processo. Exatamente. Igualzinha! Tá linda! Tá ótimo! Mano, tá muito legal, Xi. Ficou bem parecida. Ficou muito parecida mesmo. Ah! Legal, Gabi. Agora vamos colocar ela no mundo do Toca Life. Vamos. Que legal. Aqui está o nosso Toca Life. Uhum. E olha quem tá aqui. A Pony. Oi, Pony. Olha, Gabi. Vê se... Pergunta se ela gostou. Oi, onde será que eu estou? O meu nome é Pony. Eu não faço ideia onde é que eu estou. Oi, Pony. Sua voz me é bem familiar, sabia? Impossível, pois essa é uma voz única. Única, não. Nunca o Gabriel fez uma voz assim para ninguém. Não, eu não concordo. Gostaria de te falar, seja bem-vinda ao mundo do Toca Life. Então, é isso. Eu estou muito confusa. Por quê? É, porque primeiro eu estava na vida real. Depois eu estava dentro de um circo digital. E agora eu estou dentro desse lugar que... É um jogo aí. É um jogo? É um jogo. Oh, é um jogo? Olha a minha cara. Oh, é um jogo. Bom, então, eu não conheço muito bem a sua história. Meu Deus, que quadro horrendo. Quem é que fez essa bagunça nesse quadro? Fui eu, é arte. Arte? Uhum. Nossa, mas você é muito ruim de arte, ou não? Pony, meu nome é Pony. Isso, você vai ficar aí agora, tá bom, querida? Qual é o seu nome? É Shirley. Shirley? Isso. Ah, só pra saber, não quero ser sua amiga. Que isso, Pony? Ô, Gabi, eu acho que ficou muito parecido. Mano, ficou muito parecido, muito bonitinho. Acho que ficou bonito, exatamente. É isso, porque assim, não descaracterizou tanto o personagem. O corpo é o mesmo. Uhum. É, a gente usou a mesma base de roupa. Mesma base. É o mesmo. Sim. Né? E eu acho que ficou super legal. O que você achou? Escreve nos comentários. Se você gostou, já deixa o seu like aí pra gente saber. E também se inscreve aqui no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!